Como espera que eu faça isso? Desse jeito? Quer que a gente providencie um pouco de motivação extra para você? Não ia querer que sua adorável esposa sofra por mais um dia como sofreu hoje, não é? Não vão se dar bem com isso. Nós temos amigos, temos família, eles vão procurar, sabe onde nós estamos? Vão achar a gente. Pode até ser. Mas não encontrarão seu carro. Foram embora? Que? Foram. Tá acordada? Eu não engoli aquela porcaria. Tudo bem. Adeus, Mike. O que eles vão fazer? Tudo bem. Eu tô bem. Você não tá bem. A gente não tá bem. O que vamos fazer? Eu não sei. A gente devia dar o que eles querem. O quê? Pra eles pararem de machucar você. Vamos não, dar nunca, o que eles querem, não, de vamos. Jeito nenhum, Cheryl. De jeito nenhum. Cheryl, não esquece que no momento em que você engravidar, eles vão me matar. Entende? E no momento em que nascer, matam você também. Tá bom? E, além dessas duas razões, não tem jeito nenhum de eu dar nosso filho pra eles. Eles ficam falando de pecado, Cheryl. Isso seria o pior pecado de todos. Nós vamos sair dessa, Cheryl, eu te prometo. Tá bom. Bom dia, Sam. Não está melhor do que qualquer outro dia, Evelyn. Então, menos festa, tá bom? Ô, Sam, você lembra do casal da Virgínia que passou aqui na sexta-feira? Sexta-feira veio um casal e eles... nem sabiam de onde eram. A mãe da garota já ligou 3 vezes hoje. Diz que não tem notícias da filha desde que ela saiu. E que ela não foi trabalhar ontem nem hoje. Ela tem certeza de que foi nesse parque? Tem. A mulher até ofereceu uma recompensa. Ah, droga. Pega as fotos deles pro fax. Eu aviso a patrulha. Está na hora. Nem verifica. Nada aconteceu. Olha, Michael, gostei muito da sua honestidade. Eu entendo a sua situação extrema. Mas o castigo vai ter que ser aplicado. Clyde, é Evelyn. Responda. Prossiga. Socorro! Bom dia, tira pai. Ele daqui! Eu tenho um alerta aqui para um casal de Alexandre e Virgínia. Me solta! Você não pode! Cala a boca! Solta! Letos e fotos agora. Assim que você puder, pega alguns e espalha por aí, tá bom? Clyde, você copiou? Copiei, sim. Ô, droga. Esconde o fumo aí. Boa tarde, cavalheiros. Evelyn, como é que você tá, princesinha? Quando é que você vai liberar pra mim? Me tratando assim, nem eu sei como ainda não liberei. Você é uma tentação feita de pedra, princesinha.